Minha gente, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Quitéria Alves. No vídeo de hoje eu estou pintando essa passadeira. Essa aqui é uma passadeira de mesa e eu estou pintando. Então, gente, estou aqui só fazendo algumas atividades das que eu faço, né? No dia a dia. Eu amo pintar, né? É o meu sonho, é pintar. Então, não tem nenhum curso de pintura, mas é assim, eu faço o que eu penso, né? O que eu acho que tá certo. Só que falta muito para eu ser uma pintora, né? De verdade. Mas mesmo assim, eu estou aqui melando meus paninhos de prato, minhas passadeiras. E assim por diante, eu faço várias coisas. Então eu peço a vocês que estão chegando aí no canal que se inscreva, compartilhe e deixe o joinha para ajudar o canal aí. Gratidão, minha gente.